Amigos MG Motos, que praça mais tranquilinha aqui, ó. Olha, viu agora o chafariz, olha que bacana. Ó. E aí, tudo bem? Eu estou aqui em Ingaí. Ingaí estou quase a 270 quilômetros de BH. Essa aqui é a matriz de São Sebastião. Vou virar aqui para mim. Bacana aqui, ó. Ligaram o chafariz aqui, coincidiu na hora que eu cheguei. Então, o nome Ingaí teve origem graças ao nome de uma árvore que, de acordo com relatos aqui, é muito comum aqui da região. E próximo a rios, aos riachos. E dizem que tem um sabor muito doce essa fruta, né? Vou mostrar um pouco aqui comigo ao fundo, comigo aqui em primeiro plano, a matriz de São Sebastião, um município pequeno, mas muito acolhedor, né? Típico interiorzão de Minas. Achei massa ali, ó, o chafariz. Então, aqui em junho tem uma festa de São João Batista aqui na cidade. Eles, logo na entrada ali, eu até vi uma placa dizendo que o município ele se vangloria por ter a maior fogueira do Brasil. A fogueira Festa Junina está aqui em Ingaí. Uma curiosidade, né? Então, Ingaí, a maior fogueira do Brasil. Festa de São João Batista. Próximo a Lavras, conhecendo Minas Gerais de moto. Ingaí. Fui.